Ouvi, mamãe, abençoar a vida de quem vem rezar. Canta na espuma branca, canta, canta, Iemanjá. Canta na areia, nas águas de Deus, canta nas ondas do mar. Canta na areia e nas águas de Deus, canta nas ondas do mar. Eu canto, hei de cantar. A vida de quem vem rezar. Canto na espuma branca, eu canto, hei de cantar. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Bom dia! Bom dia, muito bom dia! Para quem não conhece essa música, é com ela, a Lady Maria, se eu não me engano, tá certo? Para quem não me conhece, eu me chamo Lutomichi, vamos que vamos para mais uma dádiva matinal e hoje nós vamos de previsão semanal. Vamos ver aí o que que vem para sua semana, hein? Carreira, amor, finanças, tá certo? Para isso eu trouxe duas fofíssimas opções, o leãozinho e a girafinha. Escolher uma das opções, vamos ver quais são as energias aí para sua semana, tá certo? Essas fofuras são fabricadas pela lindeza, arroba turminha de pano. Quem não conhece, vai lá conhecer, tá certo? Na verdade, ela faz banquinhos infantis, e fez essas miniaturas lindas aqui para mim, com muito carinho. E eu te agradeço muito. Um beijo grande no seu coração, tá bom? Que mais? Que mais? Quero agradecer a todos vocês que visualizam os vídeos aqui no canal. 52 mil inscritos, eu estou muito feliz com isso. 52 mil beijos, milhões de beijos a todos vocês. Eu estou muito feliz. Eu estou muito feliz. Por que que eu estou muito feliz? Porque é muito bom levar o suporte para que cada um de vocês fique mais em voga, mais em alta, na sua autoestima, na sua alegria, né? Então, se você quiser uma consulta particular, entre em contato pelo WhatsApp. O link fica aí no descritivo do vídeo, tá certo? Vamos lá então, grupo 1. Vamos lá então, grupo 1, ver qual que é a energia aqui para a sua semana, grupo 1. Sejam todos muito bem-vindos. Eu canto, hei de cantar. O louco. Na vida de quem vem rezar, canto na espuma branca, eu canto, hei de cantar. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Eu sinto energia de finalização aqui, grupo 1. Algo aí na sua vida está chegando ao fim. Isso pode estar te causando desconforto, né? Por quê? Porque o ego é apegado. Nós temos uma coisa chamada ego. E esse ego costuma ser bem apegadinho, tá? Para lidar com mudanças. Então eu sinto que há aqui uma dificuldade de finalizar algo ou uma dor pelo fim de algo, pela dificuldade de lidar com mudanças, tá certo? Vamos lá entender o que é que vem pro amor aqui para você, grupo 1. Eu canto, hei de cantar. Vamos cantar para curar essas energias. Na vida de quem vem rezar. Canta na areia e nas águas de Deus, canta nas ondas do mar.
Canta na areia e nas águas de Deus, carreira e finanças. O que temos aqui pro grupo 1? Canta nas ondas do mar. Era cheio de finalização aqui, grupo 1. Existe a dor do fim aqui. É claro, né? É claro que a gente precisa dar vazão. A gente precisa dar vazão a essa tristeza, né? Pelo fim de algo. A gente precisa acolher essa energia para que a gente possa, de fato, elaborar, né? Esse fim, né? Mas elaborar esse fim não significa alimentar a dor, tá? Vou logo dizendo. Não significa alimentar a dor. É importante trazer uma maturidade emocional, né? No sentido de trazer uma conversa interna mais amorosa, para que você possa estar receptivo a um novo começo, porque onde tem um fim, tem um novo começo, né? Onde tem um fim, tem um novo começo. Então calma, respira, né? Dá espaço a essa tristeza e conversa com o seu ego, querido ego. Tá tudo bem. É só mais um fim, né? É só mais um fim na vida. Quantas vezes você já não finalizou algo? Quantas vezes na vida você já não finalizou algo? Não é? Então, dê espaço, né, a essa finalização, no sentido de trazer aceitação, né, para que você possa se abrir aí a um novo começo, tá certo? Então vamos lá, grupo 1, qual que é a energia aqui, tá certo? Nós temos o louco, o 5 de espadas, a força, o pajem de espadas, o carro, os amantes e o 4 de copas, tá? O grupo 1 eu sinto que vem trazendo, grupo 1 vem fazendo aqui, a vida vem trazendo questões para você trabalhar a autoaceitação, né? Para que você possa curar de fato questões do passado que eu digo, dores, né? Memórias afetivas não tão positivas do passado, e quando eu digo do passado, eu me refiro a todos os passados, né? Desde vidas passadas até aqui. E é tempo de libertar aqui essa energia, tá? Eu sinto que para a maioria aqui do grupo 1, traz uma dificuldade de confiar muito grande, porque existe uma questão aqui de. Existe aqui uma questão de lidar com perdas, né? Complexo, olha, existe aqui um complexo de inferioridade, isso quer dizer o quê? Tá certo? As pessoas do grupo 1 se veem menor do que são, tá? Então, assim, isso é inconsciente. E aí, o que que acontece? Eu me vejo menor do que eu sou. E aí, o que que eu faço? Eu crio uma imagem de que eu sou grande. E muitas vezes eu manipulo, eu manipulo situações, ou eu brigo com pessoas, ou eu levo um lidar com as pessoas de uma maneira mais rígida, mais arrogante, porque. E quando eu digo arrogante, eu não quero dizer que a pessoa é bruta, não, tá? Porque tem muita gente amorosa. Que é arrogante no sentido, né? Vamos supor. Vamos supor aqui. Eu trabalho aqui com a pessoa, eu trabalho com essa pessoa, tá? Essa pessoa é meu chefe. Só que eu entendo assim, não, eu preciso ficar aqui porque o chefe precisa de mim. Oi, tudo bem? Ninguém é substituível. Tá certo? É importante que a gente desça do pedestal e se coloque aí, ó, somos todos um, né? Para que a gente consiga trabalhar o dar e receber de uma maneira mais harmônica, mais amorosa, entende? Pequenas coisas que a gente faz que a gente nem percebe que a gente está sendo arrogante e no fim é. E eu sinto aqui que o grupo 1 traz uma dinâmica nesse sentido, né? De às vezes se sacrificar para ajudar alguém, no sentido de que esse alguém precisa de mim, né? Subestimando a força dessa pessoa, né? Muitas vezes e entendendo que você é maior, sabe? Por quê? Porque você se sente pequeno e aí você cria situações à sua volta para se sentir grande. Mas é importante trabalhar essa energia dentro, né? Curando essa questão para que você de fato tome essa força, porque você é grande, entende? Então, trabalhar a autoaceitação se faz importante aqui, porque existe uma dificuldade de confiar em si, existe uma energia aqui de dinâmica de orgulho.
de orgulho, de dificuldade de perder, de rigidez, né? Que faz com que você muitas vezes embole a sua vida, tá? Porque quem embola a sua vida é você, não é os outros, não. Não são os outros, não, né? Então é importante trabalhar essa questão, tá certo? Pra quê? Pra ganhar autoconfiança, né? Porque é uma semana de trabalhar essa confiança em si, de se ver como você de fato é, resgatar a sua estrutura, e é uma semana também que traz aqui novos inícios, tá certo? Então, o que que nós temos aqui pro amor? Eu não vejo novos inícios no amor, não, eu vejo finalização, tá? Então, assim, quatro de copas, rainha de paus, três de copas, quatro de paus, louco e morte. E oito de ouros, tá certo? Então, o que que eu vejo aqui no amor? Para quem está num relacionamento, eu sinto que você pode descobrir aí que esse relacionamento é triangular, ou seja, você está sendo traído, traída, tem mais alguém nesta relação e você põe um fim nessa relação, tá certo? Para outras pessoas, e é claro que é uma leitura geral, tá? Não vá sair surtando com um coleguinha porque vi uma leitura geral. Não tome decisões baseadas em leituras gerais, nem no meu canal, nem em qualquer outro, tá certo? Para algumas pessoas eu sinto que você aí que me assiste é que está envolvido com duas pessoas e eu sinto que você percebe aí, né, o seu apego a uma questão e tende a finalizar com uma dessas pessoas aí, tá certo? Mas eu sinto que você já vem trabalhando dentro de você esse fim, tá? Para quem traz essa energia aqui de saber que o parceiro ou parceira está com outra pessoa, você já vem trabalhando esse fim, porque a relação já não tá boa de alguma forma, tá certo? Para quem está num triângulo de fato, né? Para quem sabe que está num triângulo amoroso, você que está envolvido com duas, envolvida com duas pessoas, eu sinto que você vem entendendo que há um apego aqui a uma determinada situação. E a tendência é você criar coragem para finalizar aqui uma das situações, tá? E eu sinto que a situação que você tende a finalizar é a segunda que chegou na sua vida, não é a primeira. Vai manter aí a relação com a primeira pessoa. Para algumas pessoas, tá? Para quem está envolvido com alguém que está envolvido com duas, né? Eu sinto que você vai finalizar essa questão e não vai mais querer brincar aqui com essa situação, tá certo? Mas eu sinto que você já vem trabalhando esta coragem, né? Esta força aí para finalizar essa situação já há algum tempo. Então, isso é legal, é importante de fato você tomar esta confiança, né? Para tomar a ação que é melhor para você, né? E o que que nós temos aqui? Playfulness. Para recapitular romance, eu não sei traduzir isso tudo aqui não, tá? Mas trago o espírito de alegria. O que que eu sinto aqui, tá? Para quem está num relacionamento, seja ele triângulo ou não, esta relação está minando a sua alegria. E para que você possa recuperar sua alegria, é importante você tomar a sua força e de trabalhar essas questões para que você volte a estar celebrando, tá certo? Como eu disse, eu não vejo nessa semana uma nova oportunidade, mas é importante você recuperar a sua energia, tá certo? A segunda carta, criança. Sua vida amorosa está sendo afetada por crianças e decepção. Alguém nesta relação está usando uma máscara falsa, né? Então, talvez você tenha percebido o quanto você está se enganando aqui, né? Muitas vezes usando uma máscara para agradar o outro, né? E você vem finalizando essa questão. Para algumas pessoas tem questão aqui, de criança envolvida, e eu sinto aqui que para a maioria não é uma criança de fato, é a infantilidade do outro ou sua aí na coisa, tá? Então eu sinto que você vem percebendo essa questão. E vem de fato tomando coragem para finalizar essa questão, tá certo? Mas eu não sinto muita dor aqui, porque eu sinto que você já vem se preparando para isso. Entende? Para quem não está em nenhuma relação, para quem não está em nenhuma relação, existe alguém novo que chega aí
Por um amigo, amiga, tá? Por alguém próximo. Esta pessoa aí traz muita conexão com você e é importante que você desapegue de alguma questão do passado, tá? Para que você possa de fato estar nessa relação, porque essa relação pode trazer aqui muito comprometimento, tá certo? Então, espalhe a sua energia amorosa no ar, tá certo? E cuidado para mais uma vez, porque eu sinto que as pessoas aqui têm a tendência a criar uma imagem do que não é. Cuidado para isso não afetar aí o seu relacionamento, tá certo? Carreira e finanças, vamos lá. 10 de espadas, 4 de espadas, 3 de espadas, as de ouros, as de copas, 8 de paus, né? Para algumas pessoas, tá certo? O que que eu sinto aqui? Existe aqui uma energia de. Para algumas pessoas, tá? Eu sinto que são pessoas que estão sem trabalhar. Existe aqui uma energia de a coisa não flui, tá? Para quem está sem trabalhar e para quem está trabalhando também. Eu sinto que há aqui uma energia de que a coisa não flui. A coisa tá devagar, quase parando, a coisa não flui, a coisa isso, a coisa não aquilo, né? Mas é importante que você perceba se o medo de ser grande está te fazendo aí uma autossabotagem, tá? Para que você perceba as formas, pensamento que surgem aí por conta deste medo de ser grande, fazendo com que você muitas vezes não tome ações para que a coisa aconteça, né? Existe aí algum físico, eu não lembro quem falou isso, mas movimento gera movimento, então é importante que você tome ações, não fique esperando cair do céu, né? Não fique esperando alguém te dar algo, faça acontecer, né? Porque essa semana sim tem uma oportunidade, é uma oportunidade aqui que pode vir através de redes sociais, ou é uma oportunidade aqui para trabalhar com comunicação de alguma forma, ou uma oportunidade que pode estar à distância, né? Trabalho remoto, como se diz, né? Você trabalha daí, a pessoa tá lá do outro lado, em outro lugar, né? Então, liberte essa energia, tá? Para algumas pessoas, você pode estar agarrado às finalizações do seu passado na vida, fazendo com que você se coloque aí numa energia de decepção e de procrastinação, né? Porque quando a gente tá triste, a gente não tem força para ir para frente. Então é importante você libertar essa energia, porque existe uma nova oportunidade aqui para você. Para quem já está trabalhando, tá? Eu sinto que a sua rigidez, o seu excesso de cobrança consigo e com os outros, faz com que você se coloque muitas vezes decepcionado, decepcionada com as pessoas, com as situações, né? Para algumas pessoas existe aqui, você tem um trabalho próprio, mas a coisa não flui, talvez seja porque você está colocando a energia errada nessa história, né? Talvez porque você tenha medo de avançar e dar uma procrastinadinha. Porque você tem medo de ser grande, então é importante você trabalhar essa energia, porque essa semana tem tudo para sua coisa aí fluir, tá? Para quem está trabalhando também. Então, se esforce, né, para perceber as formas de pensamento que essa energia traz, para que você possa renovar, trazer entusiasmo e fazer acontecer, ganhar a confiança de fazer acontecer, porque sim, você pode fazer acontecer, né? Você pode. Eu vi mamãe abençoar a vida de quem vem rezar. Cantar na espuma branca. Eu não tenho voz para cantar essa parte porque eu sou desafinada, entendeu? Eu não sei cantar. Eu até sou afinadinha assim, mas eu não sou cantora profissional, né? Eu não sei botar minha voz nesse tom. Qual que é a mensagem dos guias e mentores aqui para você? 9 de ouros. Olha que coisa mais linda. É tempo de conquistar, né? É tempo de novas conquistas. Desapegue do velho, tá? É aquela coisa, né? Você compra um sofá. Você tem um sofá na sua casa e você fala assim: ah, eu não quero mais esse sofá. Você compra outro sofá. Como é que você vai fazer? Botar um em cima do outro? Não dá, né? É importante você desfazer de um, desapegar para poder abrir espaço para o outro, né? Então, desapegue também das energias, tá certo? Desapegue também das energias.
Eu vi mamãe abençoar. Tudo aqui chácara básico, tá? Falei isso, coisa mais linda. Eu falei, tudo aqui chácara básico, tá? Aí cai quem? Chácara básico. Que coisa mais linda. A vida de quem vem rezar, canta na espuma canta na areia e nas águas de Deus, canta nas ondas do mar. Canta na areia e nas águas de Deus, canta nas ondas do mar. Eu comprei esse oráculo lindo aqui, mas eu ainda não estudei todo o livrinho dele. Então eu vou fazer uma leitura intuitiva, tá bom? Qual que é o recado dos guias mentores para você? 9 de ouros, 4 de ouros, chakra básico, tá? E aí nós temos aqui, ó, a carta 7. Eu tenho que gravar o nome delas também, porque não vem escrito, tá? A carta, no, a carta 2, a 8 e a 15. Tá? Então, qual que é a mensagem dos guias e mentores aqui para você, tá certo? Você é grande, não tenha medo de ser grande, tá certo? Trabalha essa energia em você, trabalha aqui, ó, o seu chakra básico, questões aqui de enraizamento, tá certo? Questões de pertencimento, para que você possa de fato ganhar a sua fundação firme e alcançar tudo aquilo que você deseja. Por quê? Porque você já é grande. Você já é. Faça o luto dessas coisas do passado e principalmente perceba e trabalhe para finalizar essa energia de complexo de inferioridade, porque de pequeno, pequena você não tem nada, tá certo? Para que você possa de fato tomar, incorporar a sua postura e alcançar de fato tudo aquilo que você deseja, tá certo? É importante muitas vezes a gente tomar cuidado com a energia que a gente coloca nas coisas que a gente quer. Muitas vezes a gente quer fazer algo e não percebe que se deixa dominar pelo medo, que traz pensamentos negativos e faz com que a gente muitas vezes coloque uma energia não tão positiva nas coisas que a gente quer, né? Saber nutrir, principalmente energeticamente, as coisas é muito importante para o seu crescimento, para o seu desenvolvimento aqui, para que você tome posse do seu posto, tá? Olha aqui o seu posto, seja você homem ou mulher, você já é grande, você sabe fazer acontecer. Então, perceba essas energias para limpar, não permitir que esses pensamentos negativos fiquem aí rondando a sua cabecinha. Tá? É fácil fazer isso? Como é que faz isso, Lu? Cada caso é um caso, mas existe uma coisa geral aqui. É importante você observar os seus pensamentos e aprender a lidar com eles. Conversa interna. Tem um vídeo aqui no canal que fala disso. Tá lá no... na playlist Trabalhando a Espiritualidade. Tá certo, grupo 1? Se você rezou, deixe seu like, seu comentário. Um beijo grande no seu coração. Um excelente dia pra você. Olha aqui, ó. Rei. Hey. Rei das selvas, rei das matas. Obrigada, grupo 1. Um beijo no coração. Vamos lá, grupo 2. Para quem não sabe, eu amo girafa, tá? Vamos lá, grupo 2. Vamos lá, grupo 2. Amo. Sejam todos muito bem-vindos, grupo 2. Vamos ver qual que é a energia, grupo 2, para a sua semana. Eu canto, hei de cantar, o mago e o imperador. A vida de quem vem rezar, canto na espuma canto, hei de cantar. Canto na areia, com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela. Meio baralho, quer cair meio baralho aqui agora. Tudo bom, querido? Querida. Com ela nas ondas do mar. Eu canto, hei de cantar. Na vida
de quem vem rezar. Vamos curar o coração. Canto na espuma branca, eu canto, eu canto, hei de cantar. Amor, o que é que nós temos aqui para o grupo 2 no amor esta semana? O que é que nós temos aqui para o grupo 2? Canto na areia e nas águas de Deus, canto nas ondas do mar. Tá errado isso. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Eu canto, hei de cantar. A vida de quem vem rezar. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Porque assim, eu tô vendo só razão aqui. Cadê a emoção desse povo? Cadê a emoção do grupo 2? Tá escondida? Tá escondida? Tá escondida? Não tá vendo nada? Vamos alinhar essa razão e essa emoção, grupo 2. Vamos alinhar. Por quê? Porque senão, né? Não dá. A coisa pode até fluir, mas flui difícil. É preciso aqui saber lidar com as emoções, é preciso aprender a olhar para as emoções, né? Existe uma grande dificuldade aqui no grupo 2 de olhar para as emoções, tá? Um condicionamento que vem de questões aqui de vidas passadas. Carreira e finanças, o que é que temos aqui para o grupo 2? Vamos lá saber. 10 de ouros, tá vendo? A vida financeira flui, né? Porque a pessoa é extremamente racional, consegue aí fazer as coisas acontecer, mas tem que ver, né? Como é que tá o compartilhar nessa coisa aqui? Porque às vezes, né? Pode ser melhor, pode ser mais prazeroso, entende? Que às vezes pode estar estressante, né? E pode ser prazeroso, mas é importante alinhar aqui razão e emoção, né? Vamos lá entender esse negócio. Eu vi mamãe abençoar a vida de quem vem rezar. Canta na areia, nas águas de Deus, canta nas ondas do mar. Canta na areia, nas águas de Deus, canta. Uau! Uau! O que que acontece aqui? Eu vou logo dizendo, tá? Pro grupo 2. O que que acontece aqui? Como existe um excesso de razão aqui, quando surge um novo amor, o que que acontece? A pessoa vai lá e inflama, né? Quer muito esse novo amor, mas aí não sabe lidar depois. Passa 3 meses, né? Que a paixão vai diminuindo. Diminuindo, que eu digo que a coisa vai equilibrando os hormônios, né? Aí a razão volta a tomar conta e aí a pessoa se sabota na relação, né? Vamos parar de se sabotar para ser feliz na vida, porque senão não dá, não dá. Mago Imperador, é tempo de conquistar. É tempo de conquistar o quê? Seu poder pessoal de fato. Como? Alinhando razão e emoção aqui, tá certo? Então nós temos 5 de paus, Página de Copas. 9 de espadas, julgamento, justiça e rei de espadas, né? Então, o que que acontece aqui? Existe uma grande maturidade racional e uma imaturidade emocional aqui. Por quê? Porque não sabe olhar para as emoções, né? Muitas vezes a pessoa acha que é madura, né? Sou uma pessoa madura, mas quando chega na hora de relacionar, e relacionar que eu digo não é só amor, é com as amizades. Não sei falar. Com as amizades, com família, com amor, com filhos, tá? A imaturidade emocional aí não permite. Fazendo o que muitas vezes? Fazendo com que você deixe o orgulho tomar conta, fazendo com que você seja extremamente crítico, crítica, né? Cobrando as questões aí, extremamente inflexível, pirracenta, pirracento, vou falar mesmo. Você que lide, eu não posso fazer nada. É o que tá aqui. Por falar nisso, eu não sei se vocês já viram os selos aqui do canal. Tá uma coisa mais fofa, tá? Depois vocês entram aí no canal de membros para saber. Selos exclusivos, né? O que são selos que eu tô falando aqui? Selos exclusivos, emojis exclusivos aí para você interagir de maneira personalizada aqui no canal, tá certo?
Então, né? Existe aqui toda essa questão. A pessoa é extremamente racional, não sabe lidar com o emocional e acaba deixando o ego tomar conta, fazendo com que você muitas vezes se sabote nas relações. Tá certo? Então é tempo de trabalhar isso, porque isso é energia que vem desde vidas passadas aqui, tá certo? Provavelmente você pode ter sido aí uma pessoa bastante importante em outra vida e traz toda essa coisa, né? De não vou me rebaixar. Não vou me rebaixar. O que é se rebaixar? Vamos lá entender esse processo, né? Para que você consiga lidar com os conflitos. Porque muitas vezes você deixa ir embora o grande amor da sua vida, uma grande oportunidade na sua vida, porque você não vai se rebaixar, entendendo que você é maior que alguém, né? Que ninguém pode pisar em você. Mais uma vez aqui, complexo de inferioridade. Extensão deve ser, né? Então, é importante a gente entender que todos somos um, né? E que quando a gente trata de com outro ser humano, tem que ser de alma para alma, sabe? Para que a gente consiga lidar com as questões. Se você tem uma dificuldade de lidar com as emoções, expresse isso. Primeiro perceba isso, né? Para depois você expressar e aprender a ser mais amoroso consigo e com o outro. Porque às vezes você não se permite amar nem ser amado por conta desse excesso de racionalidade, né? Fazer para fora, você sabe muito bem. Pegar um negócio e desenvolver é com você mesmo. Fazer as coisas, ajudar os outros é com você mesmo. Mas na hora de lidar consigo e harmonizar as suas relações, já não é com você mesmo, porque você não sabe lidar com você. Resgatar o feminino aqui se faz importante, entende? Porque isso traz conflito, porque isso traz angústia. Por mais que você finja que não tem nada acontecendo, traz, né? Então, para que você esteja de fato em voga, de fato em alta, faça aí esse trabalho de aprender a lidar com as emoções. Por quê? O que é que nós temos aqui para o amor? As de espadas, carro, cavaleiro de espadas, página de espadas, sete de ouros. É sete? É sete. Titia tá cega. E página de paus, né? Então, o que é que tem aqui no amor? Só a espada. Você viu isso? O que é que espada representa? Mente. Né? Cadê o sentimento aqui? Cadê? Né? Então, o que que acontece aqui, tá? Para quem está e para quem não está no relacionamento. Para quem não está no relacionamento. Para quem não está no relacionamento, você chega aqui uma nova pessoa na sua vida esta semana, trazendo aqui muito sentimento, muita química, né? E vai abalar aqui sua estrutura mental e você vai ficar, ai meu Deus, ai meu Deus. Porque eu sinto que você traz uma energia aqui de muita sedução, mas isso é superficial. Se alguém tentar adentrar aí na sua intimidade, corta ele a cabeça, né? E eu sinto que existe aqui uma nova energia que vai abalar a sua razão, fazendo com que você se sinta inseguro, insegura, né? E isso pode trazer um conflito interno, mas eu não posso fazer nada, tá? Por quê? Porque esta pessoa chega na sua vida para trazer clareza a esse processo, para que você aprenda a lidar com as emoções. Como é que a vida faz com que a gente aprenda as coisas que a gente precisa aprender, trazendo pessoas que mexem nessa questão, né? Então a vida vem trazer uma grande conexão para você de fato questionar esse excesso de razão e aprender a lidar consigo, tá? Aprender a lidar consigo. Portanto, fique atento, atenta às bandeiras vermelhas, porque esse novo amor tem muita química. Tá? Os sinais estão alertando você. Tem novo amor. Uma nova pessoa vem despertar sentimentos românticos e isso tem uma e essa conexão tem uma grande atração magnética aqui entre vocês, tá certo? Então preste atenção. Preste atenção nas bandeiras vermelhas, coisa ruim, não é. É se você permitir que a sua razão tome conta da coisa aí, tá certo? Para quem está numa relação, você vem questionando se vale a pena estar nessa relação ou não, tá certo? E surge uma nova pessoa, né? A vida já vem te trazendo sinais, você já vem te trazendo sinais que isso já não tá te servindo mais, né? E existe aí uma nova pessoa
que surge na sua vida, trazendo muita química para que você aprenda a lidar com as suas emoções e entender o que você de fato quer, tá certo? É muito forte aqui. São duas personalidades parecidas, inclusive, tá? Porque você tem que aprender isso e a pessoa também. Ai, que delícia! Adoro. Uma briga de cachorro grande, como diz aqui no Brasil. Que delícia, né? É, mas não é ruim. É para você aprender a lidar com as emoções e isso é bom, né? Os conflitos existentes aqui é para que você aprenda a lidar com as emoções, tá certo? Carreira e finanças: 10 de ouro, 6 de espadas, rei de espadas, cavaleiro de espadas. Olha quanta espada! Força e cavaleiro de ouros, né? Carreira e finanças, o que que eu sinto aqui, tá? Eu sinto que você já vem trazendo um avanço aqui na sua vida, tá? Agora, isso de uma forma bem difícil. E você pode estar no conflito interno aqui, de como estabelecer. Eu sinto que para algumas pessoas existe uma vontade aqui de estabelecer uma mudança na vida para ganhar mais estrutura. Isso quer dizer o quê? Buscando aí um curso de investimentos, alguma questão nesse sentido, tentando aprender, né, como lidar melhor com o seu dinheiro para que você possa criar de fato essa estrutura. Para algumas pessoas, você já tem essa estrutura e quer aprender para ter uma estrutura melhor. E eu sinto aqui que você é uma pessoa de grande visão, de fato, né? Claro, com o masculino em alta, a gente costuma ter essa grande visão aí, essa coisa estratégica de saber fazer acontecer. Mas muitas vezes você não faz. E muitas vezes, quando faz, é difícil de fazer, é conflitivo, é cansativo. Por quê? Porque não sabe lidar com as emoções, né? Porque muitas vezes a insegurança chega e é natural de chegar quando a gente vai lidar com algo que a gente precisa melhorar, né? Avançar ou começar algo novo. A gente tende a ter um medinho, é natural, porque a gente tem medo do desconhecido, né? Coisa que a gente nunca fez, a gente tem medo de fazer. É fato. Mas eu sinto que isso traz um conflito interno muito grande, que abala a sua estrutura, mas você já tem uma estrutura de confiança. Então é importante você aprender a lidar com as emoções para que você consiga fazer as coisas acontecer, né? Lidar com as circunstâncias do dia a dia de maneira mais amorosa, mais confiante, mais paciente, entende? Porque eu sinto que algumas pessoas aqui são imediatistas. Tem a questão do imediatismo que quer tudo para o mês passado. Não é nem para ontem, não, que é para o mês passado. E aí, né, tende a trazer esse conflito. Muitas vezes, quando você cria uma meta para você, é importante você trazer a expectativa para a realidade. Porque às vezes você quer, por exemplo, sair de ganhar R$ 1.000 por mês para ganhar 15 mil no mês. A não ser que você tenha uma boa estratégia, né, e uma coisa, mas mesmo assim é muito difícil, você não consegue fazer isso de um dia para o outro. Nem de um mês para o outro. Existe um passo a passo a ser dado, uma nutrição neste processo para que você alcance esse crescimento, entende? Então é importante você alinhar expectativa com realidade para não ficar imediatista e fazer com que você se sabote deixando as coisas para trás. Entende? Por quê? Porque essa coisa aí que você quer, sim, vai te dar bons frutos, sim, vai te trazer muita estrutura. Tá? Para algumas pessoas eu vejo aqui que pode haver uma possibilidade de receber herança, alguma questão aí financeira de família, e você, cuidado com o imediatismo, né? Aprenda onde investir esse valor, para que você ganhe uma estrutura. Se você não tem uma, ganhe uma estrutura. E se você já tem uma, para que você alimente, né? Para que essa estrutura fique cada vez mais firme. Entende o que eu quero dizer? Eu vi mamãe abençoar a vida de quem vem rezar. Vamos lá ver qual que é a mensagem dos guias e mentores aqui para o grupo 2. Canta na espuma branca, canta, canta, Iemanjá. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar, com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar,
Meio baralho não quero. A vida de quem vem rezar. Com ela na areia e nas águas de Deus, com ela nas ondas do mar. Com ela na areia e nas águas de. Eita, laia. Tô falando, o grupo 2, grupo 2. Toma um banho de descarrego, grupo 2. Toma um banho de descarrego, tá? Manjericão, boldo. É porque tem inveja quando é energia ruim de fora, né? De dentro mesmo, tá? Seus conflitos internos, seu excesso de razão. Te traz uma exaustão energética aqui. Toma um banho de descarrego, tá? E depois um banhozinho de lavanda, maracujá, né? Eu canto, hei de cantar. Uau! Na vida de quem vem rezar. Então, nas palmas, cinco de paus, eremita, oito de paus, seis de ouros, tá certo? É importante aprender a lidar com a razão e a emoção para que você possa alinhar com a sua própria alma, para que você aprenda a escutar a sua alma, tá certo? Procure, né? A vida vem trazendo aqui rupturas na sua vida, tá? E rupturas que eu quero dizer podem ser circunstanciais, coisas acabando aí, mas também eu sinto que há uma ruptura da forma de ver as coisas. Os conflitos que a vida está trazendo para você, para que você mude esse olhar e comece a aprender a lidar com as próprias emoções, para que você consiga de fato colocar um esforço dedicado nesse alinhamento para que você crie uma estrutura no dar e receber aqui, tá certo? Reconhecendo o seu próprio valor, reconhecendo também o valor dos coleguinhas, sabe como? E aí nós temos aqui a carta 4, a carta 1, a 32 e a 28. Como eu falei lá no grupo 1, eu ainda não estudei todo esse livrinho, vou fazer uma leitura intuitiva, tá certo? Portanto, o que que eu quero dizer aqui para você, tá certo? Você passou por muito tempo na sua vida aí negando as suas próprias emoções, reprimindo questões em você, e é importante, né, que você perceba e aprenda a lidar com essas emoções. Por quê? Porque esta inércia é emocional, esse colocar as emoções para debaixo do tapete, todo tipo de emoção aqui, tá? Eu sinto. É como se você precisasse estar num controle de si mesmo o tempo inteiro, né? Quem te reprime aqui? Você. É você, não tem outra pessoa não, tá? Fazendo com que as suas emoções, ó, adormeçam e você fique aí de alguma maneira extremamente racional, tá certo? E muitas vezes controlador, controladora. Controlador, controladora. Tendo uma dificuldade de trazer essa satisfação emocional genuína, entende? Porque assim, o que que adianta, né? Eu ser tão master nas coisas, mas quando eu vou dormir. Uns barulhos estranhos. O que que adianta? Porque aí quando eu vou dormir, o que que acontece? Existe uma angústia, existe algo. Entende? E às vezes eu preciso tomar um remédio, às vezes eu preciso beber alguma coisa, né? Ficar dependente de algo químico para deixar de sentir essa coisa ruim. E tudo isso é por quê? Porque você nega, não quer ver, não quer ouvir, não quer saber das suas emoções, tá? Isso reflete aí no seu corpinho e nas suas relações. Então é importante que você aprenda a trabalhar essas questões, a lidar com os seus medos, com as suas angústias e também com as suas emoções positivas, né? Porque amar não é perder o controle, amar é te trazer amadurecimento e crescimento
De uma maneira boa também, tá? Porque muitas vezes a gente está no conflito e vê esse conflito de uma maneira negativa, mas quando a gente começa a lidar com as emoções e amadurecer essas emoções, a gente começa também a sofrer menos no lidar com as dificuldades aí nas relações, entende? Então, se permita ser alegre, se permita ser feliz, tá certo? Se permita ganhar de fato essa estrutura, essa confiança para lidar com os altos e baixos, com as inconstâncias da vida, tá? Desmistifique, rompa com esta forma de pensar onde a vida tem que ser linear, as coisas têm que ser certinhas para você estar estável, né? Porque a vida não é linear. A vida quer justamente deixar você nos altos e baixos para você aprender que quem tem que estar seguro, segura de si é você. Entende? Então aprenda a ser amoroso consigo, amorosa, para resgatar essas emoções, tá? Para lidar com essas questões aqui, questões de vidas passadas, tá? Que faz com que você se coloque bastante racional. E o que eu quero dizer com questões de vidas passadas é uma coisa que tá aí com você desde que você nasceu, ou seja, compõe sua memória celular e faz com que você tenha reações físicas, solte e libere hormônios, que faz com que você tome essas ações mais racionais. Entende? Então aprenda agora a lidar com o seu próprio sistema para você poder alinhar razão e emoção, tá certo? Se você gostou, deixa seu like, seu comentário, um beijo grande no seu coraçãozinho, um excelente dia e até a próxima.